Canal Chakra Justo, mais um vídeo para você aqui no nosso canal. Hoje vou dar uma dica para você que está com problema aí de ralos ou pias entupidas. Muita gente aí acaba gastando dinheiro chamando aí empresas especializadas para estar desentupindo aí as pias aí do banheiro, da cozinha, então um ralinho. É muito simples, já fiz várias vezes aqui, deu certo, mas só que hoje não estou com problema aqui de pia entupida nem de ralo, mas eu vou estar dando a dica para você. É muito simples. Quando tiver entupido, você vai pegar, vai jogar 3 colheres de sal aqui dentro do ralo, né? O mesmo você vai fazer com a pia, no seu caso aí se for a pia. Você vai jogar 3 colheres de sal aqui dentro e vai jogar umas 4 colheres de vinagre. Tá certo? Você vai jogar aqui e depois você vai pegar a água, vai ferver 1 litro de água lá no seu fogão a gás, o fogão que você tiver, você vai ferver 1 litro de água. E quando ela estiver fervendo, bastante quente mesmo, você vai jogar aqui dentro. Você vai jogar água fervendo aqui dentro, já com as 3 colheres de sal e também com vinagre. E a água fervendo com vinagre e com sal, ela vai agir aqui dentro. Ou seja, vai ser uma alta temperatura, vai agir e vai acabar desentupindo. Ou seja, vai ter uma reação química ali dentro, em alta temperatura, que vai desentupir facilmente aí o seu ralinho ou então a pia de sua cozinha ou de seu banheiro. Mas depois que você jogar água, você vai fazer o seguinte: você vai pegar um pano, você vai molhar o pano, deixar ele úmido e vai tampar assim, vai deixar tampado para estar fazendo uma pressão, não ter saída nenhuma de ar. Entendeu? Água fervendo lá dentro do ralinho, no caso aqui, ou mesmo você vai fazer se for a pia de sua casa. Vai tampar com um pano úmido, vai deixar ferver por uns 5 minutos. Vai deixar por uns 5 minutos e depois você retira o pano. Você vai retirar o pano, você pode pegar uma vassourinha, um pau, qualquer coisa que você tiver aí. Você vai mexer bastante assim, dentro do ralinho, se for o caso, e rapidinho vai começar a descer aos poucos, toda aquela sujeira de gordura, aquele entupimento que tiver aí. Então a dica é muito simples, muito fácil. Para você estar desentupindo pias ou ralinhos aí na sua casa. Você pode fazer aí que dá certo. Eu já fiz aqui, já tive alguns problemas, deu certo logo de primeira. Se você fizer na primeira vez não dá certo, faz a segunda, joga mais 3 colheres de sal, mais umas 3 de vinagre e joga água fervendo novamente. Depois você tampa o ralinho ou a pia, se for o caso. Na segunda vez aí é garantido que vai sair. Tá certo? Mais um vídeo então, canal Chakra Justo, dando uma dica para você aqui. Está resolvendo alguns probleminhas aí na sua casa, na sua residência e evitando gastar dinheiro aí sem necessidade. Se você gostou do vídeo, se inscreva-se, ou seja, deixa um like aí no vídeo, né, caso você gostou. Inscreva-se no nosso canal para você receber os novos vídeos e deixe ativa o sininho aí para você receber um aviso dos novos vídeos que nós estamos sempre postando aqui no nosso canal. Tá legal? Obrigado aí, até o próximo. Tchau, tchau!